A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores: projetos de lei. 2.074, 2.103 e 2.150, todos de 2024 no primeiro turno. 2.058, 2.059, 2.075, 2.099, 2.102, 2.110, 2.118, 2.131, 2.146, 2.170 e 2.188, todos de 2024 em turno único. Designado como relator o deputado Bruno Engler. Projeto de lei número 7 de 2023, 1939, 2045, 2061, 2063, 2073, 2115, 2120, 2123, 2126, 2136, 2145, 2155, 2164 e 2173, todos de 2024 no primeiro turno.

2066, 2094, 2096 e 2097, todos de 2024 em turno único, designado como relator deputado doutor Jean Freire. Projeto de lei 2105 e 2152 de 2024 no primeiro turno. 2062, 2072, 2109, 2111. 2163 e 2171 todos de 2024 em turno único, designado como relator, deputado Lucas Lasmar. Projetos de lei número 4041 de 2022, 2087, 2088, 2113 e 2117, 2124 todos de 2024 no primeiro turno. 2070, 2082, 2083, 2107 2.187 e 2.194, todos de 2024 em turno único, designado como relator o deputado Tiago Cota. Projeto de lei número 1190, 1.943, 2.055, 2.056, 2.067, 2.069, 2.077, 2.106, 2.119, 2.149, 2.154, 2.157, 2.159, 2.160, 2.162, 2.169 e 2.179, todos de 2024 no primeiro turno, 2.534 de 2021, 2.064, 2.068, 2.081, 2.121. 2.153, 2.175 e 2.191, todos de 2024, em turno único. Designado como relator, deputado Zela Viola. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência informa que chega à mesa requerimentos de membros da comissão a serem apreciados. Primeiro requerimento de autoria do deputado Bruno Engler, solicitando que seja retirado de pauta os projetos de lei número 3105 de 2021, 276 de 2023, 1540 de 2023 e 2148 de 2024, nos termos do artigo 131, parágrafo 1, concurso com o artigo 32, inciso 3, do regimento interno. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Requerimento de autoria do deputado Leleco Pimentel, solicitando, nos termos do artigo 120, inciso 11, combinado com o artigo 131, parágrafo 1 do regimento interno, que seja retirado de pauta o projeto de lei 2.127 de 2024, de autoria do governador do Estado. Eu também, tá. Na mesma forma... Não, o seu tem outro número. Ah, o requerimento retificando, assinado pelo deputado Alec Pimentel e pelo deputado Lucas Lasmar. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Requerimento de autoria do deputado Lucas Lasmar, solicitando que seja retirado de pauta o projeto de lei número 3.896, de 2022, nos termos do artigo 131, parágrafo 1, concurso com o artigo 32, inciso 3 do regimento interno. Requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Para Ah, tá bom. Projeto de lei 5.305, de 2018, primeiro turno, institui a política de saúde integral da população negra no âmbito do Sistema Único de Saúde. No estado, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, relatoria do deputado Lucas Lasmar, a quem o indago está em condição de emissão do parecer. Sim, presidente. A palavra, deputado Lucas Lasmar. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 5.305, de 2018. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, o projeto em análise institui a política de saúde integral da população negra no âmbito do SUS. O projeto em análise visa instituir uma política estadual de saúde integral para a população negra, observando o dispositivo da Política Nacional de Saúde destinada à mesma população. Ele conceitua termos dessa política e define ah, os princípios, as diretrizes e as estratégias gerais para a sua implantação. O último artigo da proposição, o artigo 8 atribui ao Conselho Estadual de Saúde a fiscalização do cumprimento da lei proposta, estabelecendo que seja designado um de seus membros para essa função. Este é um tema afeto à proteção de saúde, é, de defesa da saúde, que, de acordo com o artigo 24, inciso 12º da Constituição da República, são matérias de competência legislativa concorrente à União, aos Estados e ao Distrito Federal. Ademais, o objeto da proposição não se encontra entre aqueles de iniciativa privativa, indicado no artigo 66 da Constituição do Estado. Não vislumbramos, portanto, óbices jurídico-constitucionais à deflagração do projeto legislativo por iniciativa parlamentar. Entretanto, há que se manifestar sobre dois pontos do projeto em tela. O primeiro é as referências às portarias do governo federal que estão no conteúdo original da proposta. Tais portarias são normas infralegais, caracterizando-se como atos administrativos internos de cada poder. Não cabe vincular determinações de uma lei estadual a tais dispositivos normativos. Por isso, é necessário a supressão nos termos da proposta de emenda número 1. Apresentado ao final deste parecer das referências às portarias que estão no parágrafo único do artigo 1 e nos incisos 11 º e 15o do artigo 7o do projeto. O segundo ponto refere-se ao vínculo jurídico constitucional no artigo 8º, seu artigo 8 Também, por essa razão, também deve ser retirado da proposição nos termos da proposta de emenda número 2. Conclusão. Pelas razões expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 5.305 de 2018, com emendas número 1 e 2 a seguir apresentada. Emenda número 1. Desse é o parágrafo único ao artigo 1o e aos incisos, 11o e 15o do artigo 7o do projeto, a seguinte redação. Artigo 1o. Parágrafo único. A política de saúde integral da população negra de que se trata nesse capítulo será implantada em consonância com a política nacional de saúde integral à população negra. Artigo 7 inciso 11º. A implantação e a implementação dos núcleos de prevenção à violência e promoção à saúde nos municípios como meio de redução à vulnerabilidade de jovens negros à morte, a traumas ou à incapacidade por causas externas. 15. A articulação da política instituída por essa lei, como o Plano Nacional de Saúde Penitenciário. Emenda número 2. Suprime-se o artigo 8. É isso, senhor presidente. parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 2742, de 2021, primeiro turno, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as festas de agosto do município de Montes Claros. De autoria da deputada Leninha, relatoria do deputado Dr. Jean Freire, tendo em vista a sua ausência os prazos regimentais. Faça a redesignação do relator para o deputado Lucas Lasmar. Aqui é o indago está em condição de emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra, o deputado Lucas Lasmar. Parecer para o primeiro turno do Projeto de Lei 2.742, de 2021. De autoria da deputada Leninha, a proposição em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as festas de agosto do município de Montes Claros, Minas Gerais. Re resulta... Ressaltamos que, observando o dispositivo do parágrafo 3 do artigo 173 do regimento interno, essa comissão deve também se pronunciar a respeito da proposição anexada ao projeto de lei sobre comento, qual seja o projeto de lei 1131 de 2023 de autoria do deputado Ricardo Campos. A proposição em análise pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado as festas de agosto no município de Montes Claros, de acordo com a justificativa apresentada pela autora, o primeiro relato sobre a realização das festas em honra a Nossa Senhora do Rosário, São Benedito e do Divino Espírito Santo, na cidade de Montes Claros, desde a data de 1838, as, as louvações ao Santo se realizam ininterruptamente há 181 anos e remontam ao tempo de formação da cidade. Desde então, catopes, majuros e caboclinho saem às ruas uma festa em conjunta dança, música, culinária, artesanato e outros aspectos de cultura popular. A deputada também aponta que compreende o significado das festas religiosas como integrantes de cultura popular e reconhecendo-as como patrimônio cultural e material algo valioso. Um relicato que precisa e deve ser preservado e valorizado. Além disso, a proponente destaca que os festejos realizados periodicamente promovem o um momento no qual a comunidade se revitaliza, se recria e se reencontra. Quanto à competência para legislar sobre a matéria, o artigo 24, inciso 7o da Constituição da República, confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal. Competência concorrente para legislar sobre a proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Por sua vez, leis de reconhecimento de relevante interesse contém títulos de natureza honorífica, hon hon cuja finalidade é valorizar, promover e difundir a cultura mineira e as manifestações, expressões e bens que reforçam a nossa identidade. Memória coletiva e sentimentos de pertencimento aos grupos formadores da nossa sociedade. Essas leis não guardam relação com as medidas de acautelamento antes mencionadas e que são próprias do Poder Executivo. Por fim, tendo em vista que o projeto de lei 1.181, de 2023 encontra-se anexado à presente proposição. As conclusões aqui apresentadas é, devem ser a ele aplicadas. Conclusão: Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2742-2021, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as festas de agosto do município de Montes Claros. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1. Fica reconhecidos como de relevante interesse cultural do Estado, nos termos da Lei 24.219, de 15 de julho de 2022, as festas de agosto no município de Montes Claros. Artigo 2 O reconhecimento que se trata nessa lei, conforme disposto no artigo 2 da Lei 2419 de 2022, tem por objetivo valorizar bens, expressões e manifestações culturais dos diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Artigo 3. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É isso, senhor Presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3025 de 2021, primeiro turno. Institui o polo agroecológico e de produção orgânica nos vales do Jequitinhonha e do Mucuri. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, relatoria do deputado Lucas Lasmar, que é o indago que está em condição da emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra do deputado Lucas Lasmar. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 3025 de 2021, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, a proposição é em epígrafe. Institui o Polo Agroecológico e de Produção Orgânica do Vale do Jequitinhonha e Mucuri de Minas Gerais, com o objetivo de promover e fomentar o desenvolvimento do agroecolo do agroecologia e de produção orgânica nas referidas regiões. Inde In Impedem informar que as proposições similares foram aprovadas por essa Casa Legislativa. Destacamos o Projeto de Lei 921 de 2015, que resultou na edição da Lei 22.111 de 2016, que institui o Polo de Excelência em Piscicultura Ornamental na região da Zona da Mata, e também o Projeto de Lei 4.029 de 2017. Que resultou na edição da Lei 23.207 2018, que institui o polo agroecológico e de produção orgânica na região da Zona da Mata. Inicialmente, não vislumbramos óbvio se a iniciativa parlamentar em questão, visto que a matéria não se enquadra entre aqueles de iniciativa privativa, indicados no artigo 66 da Constituição do Estado. Quanto à competência para dispor sobre a matéria, no sistema federativo brasileiro, a competência do Estado é de natureza remanescente, reservada ou residual. Cabe-lhe dispor sobre os, as matérias que não se in, in, en, car, não entram em competência privativa da União e dos municípios. Conforme se infere nos dispositivos do parágrafo 1 do artigo 25 da Constituição da República, segundo o qual são reservados aos estados as competências que não lhe sejam vedadas para a Constituição. Se o assunto se apolar o interesse local e envolve uma pluralidade de municípios, como no caso em questão, seguramente que a matéria refoge ao domínio municipal e passa a integrar o domínio estadual. Conclusão. Diante do exposto, concluímos pela Juridicidade, condicionalidade e legalidade do projeto de lei 3.025 de 2021 na forma original. Não é isso, presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. O projeto de lei 3.874 de 2022, primeiro turno. Acrescenta dispositivos à lei número 21.000, 156 de 17 de janeiro de 2014. De autoria, do deputado Antônio Carlos Arantes, relatoria do deputado Bruno Engler. o indago está em condição de emissão do parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Bruno Engler. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, o projeto de lei epígrafe acrescenta o inciso 6 ao artigo 4o da Lei 21.156, de 17 de janeiro de 2014. Projeto de lei: a análise pretende acrescentar novo inciso ao artigo 4 da Lei 21.156 de 2014, que institui a Política Estadual de Desenvolvimento Rural Sustentável e Agricultura Familiar. O objetivo, assim, é determinar nova diretriz para a formulação e implementação do Plano Estadual de Desenvolvimento Rural Sustentável. Da agricultura familiar, notadamente capacitação, formação e informação dos produtores rurais familiares acerca do planejamento sustentável da atividade agropecuária, crédito e seguro rural, novas tecnologias de baixo custo ou de alto impacto na atividade, boas práticas, bem como todo o tema pertinente para o desenvolvimento econômico, social e humano da atividade e de seus executores. Inicialmente, entendemos como legítima iniciativa parlamentar em exame. Que se fundamenta no artigo 65 da Constituição do Estado. Cumpre, porém, da. Mesmo a forma de diretriz da proposição sobre pena de invasão do domínio da iniciativa legislativa privativa do chefe do Poder Executivo, inscrita no artigo 66, inciso terceiro da mesma lei fundamental. No que toca à competência legislativa, observamos que o projeto se enquadra no domínio de mais de uma matéria envolvendo especialmente a administração pública e a agricultura. Entendemos, assim, que se respalda no artigo 25 da Constituição da República, notadamente na autonomia ou na prerrogativa de autoadministração estadual." Diante do exposto, concluiu a judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 3.874 de 2022, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 acrescenta inciso ao artigo 4o da Lei 21.156, de 17 de janeiro de 2014, que institui a Polícia Estadual de Desenvolvimento Rural Sustentável da Agricultura Familiar. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1o. Fica acrescentado ao artigo 4o da Lei. 21.156, 17 de janeiro de 2014, seguinte, inciso sexto: fomento a informação, a capacitação e a formação dos produtores rurais familiares no que se refere ao planejamento sustentável, a crédito e seguro rural, às boas práticas, às novas tecnologias de baixo custo ou de alto impacto e a outros temas pertinentes para o desenvolvimento econômico, social e humano na atividade agropecuária. Artigo 2: essa lei em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei número 141 de 2023, primeiro turno, acrescenta ao artigo 11 da Lei 9.381 de 18 de dezembro de 1986 o seguinte parágrafo segundo, passando seu parágrafo único a vigorar como parágrafo primeiro. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, relatoria do deputado Tiago Cota. Aqui o indago está em condição da emissão do parecer. Em condição, presidente, com a palavra, deputado Tiago Cota. De autoria do deputado Jean Freire, o projeto de lei em epígrafe acrescenta o artigo 11 da Lei 9381, de 18 de dezembro de 86, o parágrafo 2, passando, passando seu parágrafo único a vigorar como parágrafo 1. O projeto de lei em epígrafe acrescenta o artigo 11 da Lei 9381. De 18 de dezembro de 86, o parágrafo 2o, passando-se o parágrafo fundo, é o parágrafo 1 que se põe sobre o equipamento e o local adequado à inserção do fisioterapeuta e do terapeuta ocupacional na rede estadual de educação especial do quadro de pessoal das unidades estaduais de ensino. O dispositivo que se pretende instituir acrescenta o artigo 2 ao citado, o parágrafo 2 ao citado, artigo 11o nos seguintes termos. Parágrafo 2 O Estado de Minas Gerais regulamentará no prazo de 90 dias os critérios para a definição do equipamento e do local considerados adequados, nos termos do caput deste artigo. Infere-se que o objetivo da proposição é corroborar a autonomia administrativa atribuída ao Executivo em consonância com o disposto do inciso 7 do artigo 90 da Constituição Estadual, segundo o qual compete ao Governador do Estado expedir decretos e regulamentos para a fiel execução das leis. Dessa forma, entendemos que a estipulação dos critérios para a definição do equipamento e do local considerados adequados insere-se. No âmbito do poder regulamentar atribuído ao poder executivo, do qual, de tal modo que a proposição não suprime nem interfere na competência administrativa atribuída aos órgãos executivos. Como conclusão, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 141 de 2023, na forma do substitutivo número 1, um apresentado. Parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 280, de 2023, primeiro turno, dispõe sobre a inclusão de informações sobre os sintomas do transtorno de espectro autista, o TEA, na carteira de vacinação e da outras providências. De autoria da deputada Nayara Rocha, de minha relatoria, que nesta oportunidade apresento requerimento. Para que seja a proposição baixada em diligência para a Secretaria de Estado de Saúde, para que informe esta Casa se as carteiras de vacinação distribuídas no Estado contêm informações acerca de marcos do desenvolvimento da criança que possam auxiliar a identificação de sinais de TEA. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei nº 432, de 2023, primeiro turno. autoriza o Poder Executivo a transferir ao município interessado a execução das obras que especifica, de autoria do deputado Ricardo Campos, relatoria do deputado doutor Jean Freire, na sua ausência e tendo em vista os prazos regimentais, faço a redesignação, colocando como relator o deputado Lucas Lasmara, que é o indago que está em condição de emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra, o deputado Lucas Lasmar. De autoria do deputado Ricardo Campos, a proposição em epígrafe autoriza o Poder Executivo a transferir aos municípios interessados a execução das obras que especificam. O projeto de lei é, exame pretende autorizar o Poder Executivo a transferir aos municípios interessados a execução de obras de infraestrutura hídrica previstas no âmbito do Programa Nacional de Universalização do Acesso e de Uso da Água, de que trata no Decreto Federal 7.535, de 26 de julho de 2011, ou do Programa Água para Todos, de que trata no Decreto 45.872, de 30 de dezembro de 2011. Inicialmente, não vislumbramos óbvio se a iniciativa parlamentar em exame. Que tem fundamento no caput do artigo 65 da Constituição do Estado. A competência legislativa estadual na matéria decorrente da própria autonomia do Estado, Constituição da República, no artigo 25, desde que se trata de bens ou direitos incorporados ao seu patrimônio. Verifica-se, segundo a jurisprudência do, e, do STF. Não seria admissíveis autorizações legislativas de caráter genérico para alienação de bens públicos, sob pena de violação aos princípios de separação de poderes. Confere-se à proposição a decisão proferida na ADI 425. Entendemos, porém, que a referida constante da proposição, a obra de infraestrutura hídrica prevista no, ar, no âmbito do Programa Nacional de Universalização de Acesso ao Uso da Água, de que trata no Decreto Federal 7.535 e do Programa de Água para Todos, que se trata no Decreto 45.872. Satisfaria, nessa fase, a exigência de especificação. Evidentemente, que os bens ou direitos que serão efetivamente transferidos para o domínio municipal, deverão ser detalhados especificamente no respectivo convênio ou instrumento de colaboração congênere, a ser celebrado entre os órgãos ou as entidades responsáveis do Poder Executivo estadual e o município, o município interessado, conforme artigo 2 da proposição. Conclusão: diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 438/2023. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Parecer está aprovado. Projeto de Lei 626 de 2023, primeiro turno, dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Munhoz a área correspondente. De autoria do deputado Betinho Pinto Coelho, relatoria do deputado Tiago Cota, a quem o indago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Tiago Cota. Autoria do deputado Betim Pinto Coelho, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar a área correspondente ao município de Munhoz. O projeto de lei 626 de 23, em seu artigo 1, determina a desafetação do trecho da rodovia MG460, compreendido entre o quilômetro 22,4 e o quilômetro 24,4, com a extensão de 2 quilômetros. O artigo 2 e seu parágrafo único autorizam o Poder Executivo a doar a área correspondente ao município de Munhoz com a finalidade da instalação da via urbana. E o artigo 3 contém cláusula de reversão da área ao patrimônio estadual se, fim do prazo de cinco anos contados da publicação da lei autorizativa, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 2 por sua vez, a Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade encaminhou a nota técnica número 177 de 23 do Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de Minas Gerais, em que, se, em que essa autor, autarquia se manifesta favoravelmente à transferência pretendida. A doação do trecho rodoviário. Objeto da proposição estudo transfere ao referido município a obrigação pela manutenção e conservação da via pública, viabilizando a realização de benfeitorias e a efetivação de futuras obras para sua recuperação, sendo, portanto, meritória e oportuna. Portanto, como conclusão. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 626 de 23, na forma do substitutivo número 1 apresentado. Parecer está em discussão. Não havendo discussão, parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Parecer está aprovado. Projeto de lei 733 de 2023, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Montebello o imóvel que especifica de autoria do deputado professor Cleiton. Estava sob a relatoria da deputada Lohana, que na época substituiu o deputado doutor Jean Freire, mas tendo em vista a falta de pressupostos regimentais, haja vista também a retirada de tramitação do projeto de lei na data do dia 15 de 4, está retirado de pauta. Projeto de lei 765 de 2023, primeiro turno, declara como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial de educação do estado o Instituto de Educação de Minas Gerais, IENG, localizado no município de Belo Horizonte. De autoria da deputada Beatriz Cerqueira, relatoria do deputado Lucas Lasmar, que o indago está em condição de emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra deputado Lucas Lasmar. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 765 de 2023. De autoria da deputada Beatriz Serqueira, a proposição em epígrafe declara como patrimônio histórico cultural de natureza imaterial da educação de Minas Gerais, o Instituto de Educação de Minas Gerais, IEMG, localizado no município de Belo Horizonte. Nos termos da justificativa apresentada pela autora, o objetivo é Garantir a permanência do registro histórico e da memória do processo de organização da educação do Estado de Minas Gerais, visto que o IEMG se confunde com a própria história do Estado e do povo mineiro. Reconhecendo a importância da instituição como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial da educação do Estado de Minas Gerais. De fato, o Instituto de Educação de Minas Gerais é um marco na história educacional do Estado. Sua trajetória reflete não apenas a evolução da educação, mas também a importância de preparar professores comprometidos com a qualidade do ensino. O IAMG continua a desempenhar um papel vital na formação de gerações educacionais e na construção de um futuro mais promissor para Minas Gerais. Para evitarmos situações de insegurança jurídica aos direitos de particulares e ao interesse da administração pública, situações essas que decorrem da utilização inapropriada de terminologias que é a, é, é a própria aos citados procedimentos administrativos de proteção do patrimônio cultural. Essa comissão passou a entender que é mais adequado a técnica legislativa reconhecer a relevância do bem cultural do âmbito estadual. Vale registrar que o conjunto arquitetônico do IAMG já conta com o um tombamento no âmbito estadual e municipal, bem como a proposição e análise utilizar o conceito de patrimônio histórico e cultural de natureza e material da educação, com ênfase, portanto, no aspecto educacional. Ainda assim, o projeto utiliza a terminologia que é reservada ao Instituto de Proteção do Patrimônio Cultural. Deste modo, é recomendada a adoção de formato que, de relevante interesse cultural a exemplo do entendimento dessa comissão em situações similares. Conclusão: Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, condicionalidade e legalidade do projeto de lei 765 de 2023, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1: Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Instituto de Educação de Minas Gerais, IEMG, no município de Belo Horizonte. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1. Fica reconhecido como de relevante interesse cultural do Estado nos termos da Lei 2419, de 15 de julho de 2022, o Instituto de Educação de Minas Gerais, IEMG, no município de Belo Horizonte. Artigo 2. O reconhecimento de que se trata dessa lei, conforme disposto o artigo 2 da Lei 2419 de 2022, tem por objetivo valorizar bens, expressões e manifestações culturais dos diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Artigo 3. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram parecer está aprovado. Projeto de lei 896 de 2023, primeiro turno, institui o Programa de Promoção de Autocuidado e Rede de Apoio para mães de crianças com transtorno do espectro autista, síndrome de Down e outras deficiências no estado. De autoria da deputada Nayara Rocha, de minha relatoria, da qual eu passo a leitura do parecer. De autoria da deputada Nayara Rocha, o projeto em análise institui o programa de promoção de autocuidado e rede de apoio para mães de crianças com transtorno do espectro autista, síndrome de Down e outras deficiências no Estado. O projeto dispõe que o programa tem por objetivo a oferta de suporte e assistência às mães dessas crianças, por meio da criação de centros de apoio materno-infantil. Quanto aos aspectos constitucionais, a matéria diz respeito à proteção e à integração social das pessoas com deficiência e à proteção e defesa da saúde, razão pela qual, nos termos do artigo 24, incisos 12 e 14 da Constituição da República, o Estado possui competência para legislar concorrentemente com a União e o Distrito Federal. No que se refere ao exame da iniciativa parlamentar, não existe vedação para que se instaure o processo legislativo no caso em exame. Nota-se que a legislação de proteção às pessoas com deficiência tem sido ampliada com o intuito de amparar e facilitar o dia a dia de seus responsáveis, a fim de viabilizar os cuidados necessários a estes, diminuir a sobrecarga decorrente da situação de dependência e prestação de cuidados prolongados e, em último caso, mitigar a exclusão social, tanto do dependente quanto do cuidador. Por sua vez, a Lei Federal nº 13.146, de 6 de julho de 2015, Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, prevê em seu artigo 18, parágrafo 4 inciso 5, que as ações do serviço de saúde pública destinadas às pessoas com deficiência devem assegurar atendimento psicológico, inclusive para seus familiares e atendentes pessoais. É preciso, contudo, observar que, em análise jurídica da proposição, verifica-se que há dispositivos em seu conteúdo original que buscam dar um status legal à matéria que, por sua vez, tem caráter eminentemente administrativo, situada no campo de atuação do Poder Executivo. A instituição de ações ou programa de saúde abrange as atividades e as ações desenvolvidas pela administração pública e pelos seus órgãos, e é tarefa que não cabe à lei de iniciativa parlamentar. Por essa razão, ressalta que esta Comissão de Constituição e Justiça já se manifestou diversas vezes pela inconstitucionalidade, antijuridicidade e ilegalidade de projetos de lei que visam instituir ações ou programas de natureza administrativa. Diante do exposto, a fim de preservar o escopo da proposta e adequá-la aos preceitos constitucionais vigentes, apresentamos a seguir o substitutivo número 1, que altera a lei número 13799 de 21 de dezembro de 2000, que dispõe sobre a política estadual dos direitos da pessoa com deficiência e cria o Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Em face do exposto, concluímos pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade do projeto de lei 896 de 2023, na forma do substitutivo número 1 apresentado. É esse o parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 1068 de 2023, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Recreio o imóvel que especifica. De autoria do deputado Tito Torres, de minha relatoria, da qual eu passo a leitura do parecer. O projeto de lei 1068 de 2023 tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Recreio. O imóvel com área de 2 mil metros quadrados, situado na rua Paulino Ferreira Neto, 389, bairro Nossa Senhora de Fátima, naquele município, registrado sob o número 11.303, às folhas 112 do livro 3.1, no cartório de registro imóvel da comarca de Leopoldina. O parágrafo único do artigo 1 prevê que o bem se destina ao município para que possa fazer ampliação na escola municipal João Damasceno Ferreira, que funciona no referido imóvel. E o artigo 2 determina a reversão do bem ao patrimônio do Estado, caso a destinação prevista não seja cumprida no prazo de um ano contado da lavratura da Escritura Pública de doação Ação. Vê-se que o município de Recreio apresentou o ofício número 50, de 2023, em que explica que há 25 anos a Prefeitura realiza as obras de manutenção da Escola Estadual João Damasceno Ferreira, situada no imóvel, e solicita seu recebimento por meio de doação. A Secretaria de Estado de Governo, em resposta a essa relatoria, encaminhou a nota técnica n 30 de 2024, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, em que esta se manifesta favoravelmente à alienação pretendida, uma vez que o Estado não tem projetos para o aproveitamento do bem. Entretanto, a CEPLAG observou que é preciso retificar dados relativos ao registro imobiliário. Assim, embora não haja óbvio se a tramitação na matéria em análise, apresentamos no final deste parecer o substitutivo número 1, um, com a exclusiva finalidade de adequar o texto à técnica legislativa, retificar os dados cadastrais do imóvel e ampliar o prazo conferido para a reversão do bem, caso sua finalidade não seja cumprida na forma assinalada. Em face do exposto, Concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1.068, de 2023, na forma do substitutivo número 1 apresentado. É este o parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 1.376, de 2023, primeiro turno, Altera a Lei Número 20.782, de 19 de julho de 2013, que dispõe sobre a concessão de bolsa atleta e bolsa técnico no âmbito do Estado. De autoria do deputado Zé Guilherme, relatoria do deputado Doutor Jean Freire, tendo em vista a sua ausência os prazos regimentais, faço a redesignação de relatoria, designando como relator o deputado Lucas Lasmar, que eu é indago se está em condição da emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra, deputado Lucas Lasmar. Aparecer para o primeiro turno do Projeto de Lei 1.376/2023, de, de autoria do Deputado Zé Guilherme. O Projeto de Lei em análise pretende alterar a Lei 20.782 20 de 2013 para incluir, incluir a modalidade surdo-olímpica como beneficiária de bolsa atleta e do bolsa técnico do âmbito do Estado. Quanto aos aspectos condicionais, jurídicos e legais da proposição. As quais compete a essa comissão a analisar. Não vislumbramos, óbice, quanto à iniciativa parlamentar para deflagrar o projeto, o processo legislativo. No que diz respeito à competência para legislar sobre a matéria, o Estado está habilitado a exercê-la. A proposição cuida de instituir normas de incentivo ao desporto, matéria de competência concorrente entre a União, aos Estados e ao Distrito Federal. Nos termos do artigo 24, inciso 9 da Constituição Federal, destaca-se ainda o disposto do inciso 2 do artigo 217, também da Carta Magna. Artigo 217. É dever do Estado fomentar práticas desportivas formais e não formais, como direito de cada um observando observados. É, inciso 2. A destinação de recursos públicos para a promoção Prioritária do desporto educacional e, em casos específicos, para o desporto de alto rendimento. Em âmbito estadual, a Lei 20.782, de 2013, que se pretende modificar, prevê a concessão do Bolsa Atleta e do Bolsa Técnico para atletas e técnicos de esporte de alto rendimento de modalidade olímpica e paralímpica. Entretanto, em momento posterior passou a vigorar a lei federal 14.597/2023, de denominada Lei Geral de Esportes, que inclui os atletas atletas praticantes de esportes de alto rendimento em modalidades sudolímpicas, dentre aqueles que podem receber o bolsa atleta nos termos do artigo 51 do mencionado diploma legal. Portanto, é oficial e reconhecida pelo Comitê Olímpico Internacional a modalidade sudolímpica, que é praticada em momento próprio nos Jogos Sudolímpicos e, e não nos Jogos Paralímpicos. Também é reconhecido o Comitê Internacional de Desporto de Surdos pelo Comitê Olímpico Internacional. Essa proposição busca dar tratamento isonômico aos atletas e técnicos de modalidade sudolímpica por meio da utilização de legislação estadual e inclusão da comunidade surda na concessão de bolsas esportivas. Registra-se, por fim, que a proposição em encomendo atende os requisitos da Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000 porque a inclusão dos sudo-olímpicos dentre aqueles aptos a receber a bolsa atleta e bolsa técnico não aplica criação e aumento de despesas nas respaldadas em dotações orçamentárias existentes e suficientes diante da exigência de previsão orçamentária para a concessão dessas bolsas. Conclusão. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1376/2023. Na forma original. Parecer está em discussão. Não havendo discussão, parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Parecer está aprovado. Projeto de Lei 1.673, de 2023, primeiro turno, altera a Lei Número 18.038, 18 de 12 de janeiro de 2009, para simplificar o processo de parcerias entre o Estado e a iniciativa privada. De autoria da deputada Lúcia Falcão, relatoria do deputado Zé Laviola, que o indago que está em condição de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra o deputado Zé Laviola. De autoria da deputada Lúcia de Falcão, a proposição altera a Lei Número 18.038 de 12 de janeiro de 2009 para simplificar o processo de parcerias entre o Estado e a iniciativa privada. Do ponto de vista jurídico formal, não há que se falar em vista de iniciativa, à luz do Artigo 66 da Constituição do Estado. A proposta veicula normas específicas de contratação para a administração pública estadual nos mesmos moldes já estat. Esta, Instituídos pela lei que ora se quer alterar. Ademais, por se tratarem de normas específicas e não de normas gerais, também não cabe falar em conflito de competência com a União, a qual tem competência exclusiva apenas para fixar normas gerais de contratação pública nos termos do artigo 22, inciso 27 da Constituição da República. Quanto ao conteúdo, entendemos que a proposição merece alguns ajustes de forma a se adequar às técnicas de redação parlamentar e aos objetivos por ela almejados. Por esse motivo, apresentamos, ao final deste parecer, o substitutivo número 1, que sugere as seguintes alterações à sua redação original. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1673 de 2023, na forma do substitutivo número 1 apresentado. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. O projeto de lei 1.822 de 2023, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Sete Lagoas o imóvel que especifica. De autoria do deputado Coronel Sandro. Relatoria do deputado Bruno Engler. Aqui o indago está em condição de emissão do parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, deputado Bruno Engler. Sim, com certeza. Senhor presidente, apresento um requerimento para que o projeto seja baixado em diligência à Prefeitura Municipal de Sete Lagoas e à Secretaria de Estado de Governo. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Projeto de Lei 1826, de 2023, primeiro turno. Reconhece como de relevante interesse cultural a tradição, a vocação e o talento musical do município de São Brás do Sul Suí, e da outras providências. De autoria, deputado Charles Santos, relatoria, deputado Tiago Cota. Aqui o indago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Tiago Cota. De autoria, deputado Charles Santos, o projeto de lei 1826 de 23 reconhece como de relevante interesse cultural a tradição, a vocação e o talento musical do município de São do Sul e dá outras providências. A proposição em análise pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a tradição, a vocação, o talento musical de São do Suaçuí, no qual. Segundo a justificativa do autor do projeto, existem partituras musicais do século XVIII e grupos musicais atuantes desde o século XIX. Sob o prisma jurídico, a Constituição da República, em seu artigo 216, determina que constituem patrimônio cultural brasileiro os bens de natureza material e material tomados individualmente ou em conjunto, portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira. O mesmo artigo 216 da Carta Federal estabelece, em seu parágrafo 1, que o poder público. Com a colaboração da comunidade, promoverá e protegerá o patrimônio cultural brasileiro por meio de inventários, registros, vigilância, tombamento, desapropriação e de outras formas de acautelamento e preservação. Quanto à competência do, para legislar sobre a matéria, o artigo 24, inciso 7 da Constituição da República, confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. A proposição em apreço contempla terminologia adequada ao, pre, ao, ao que pretende ao pretender reconhecer a tradição musical do município de São Brás, e como de relevante interesse cultural do estado, não havendo, portanto, óbice jurídico à sua tramitação. Apresentamos, contudo, ao final desse parecer o substitutivo número 1. Um, para decorar a redação do projeto ao disposto na lei 24219 de 15 de julho de 22. Portanto, como conclusão em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1826 de 2023, na forma do substitutivo número 1 apresentado. Parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 1828, de 2023, primeiro turno. Dispõe sobre a criação de mecanismos digital facilitador para o acesso à informação previdenciária do servidor público de Minas Gerais. De autoria do deputado Charles Santos, relatoria do deputado Zela Viola, que o indago está em condição de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Zela Viola. De autoria do deputado Charles Santos, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a criação de mecanismo digital facilitador para o acesso à informação previdenciária do servidor público de Minas Gerais. A proposição em análise autoriza o Poder Executivo a criar mecanismo digital facilitador para o acesso à informação previdenciária do servidor público de Minas Gerais. Os mecanismos exemplificadamente são aplicativo, site, canal de transmissão, qualquer outro meio digital que traga informação clara para o servidor público estadual. Entendemos que a matéria constante na proposição relaciona-se com a temática procedimentos em matéria processual, por conter normas atinentes ao procedimento administrativo, de modo que a competência estadual é estabelecida concorrentemente com a União. A quem compete estabelecer normas gerais, cabendo aos estados a suplementação da legislação federal. O conteúdo do projeto insere-se em dois contextos. O primeiro relaciona-se com os princípios e propósitos da Lei Federal nº 14.129, de 29 de março de 2021, que dispõe sobre princípios, regras e instrumentos para o governo digital e para o aumento da eficiência pública e altera a Lei nº 7.116, de 29 de agosto de 1983, a Lei nº 12.527, de 18 de novembro de 2011, a Lei nº 12.682, de 9 de julho de 2012 e a Lei número 13.460, de 26 de junho de 2017. A referida lei dispõe sobre princípios, regras e instrumentos para o aumento da eficiência da administração pública, especialmente por meio da desburocratização da inovação, da transformação digital e da participação do cidadão. O segundo contexto relaciona-se com a conjuntura contemporânea da tutela da privacidade e da proteção de dados pessoais. Recentemente, com a aprovação da Emenda Constitucional número 115 de 2022, a proteção de dados pessoais, inclusive dos meios digitais, tornou-se direito fundamental, esculpido no inciso. 79 da, do artigo 5o da Constituição da República Federativa de 1988. Percebemos que a proposição, ao autorizar o Poder Executivo a criar mecanismo digital facilitador para o acesso à informação previdenciária do servidor público de Minas Gerais, não se coaduna com o princípio da separação entre poderes. Contudo, para aproveitar o seu escopo, entendemos ser possível sua adequação, razão pela qual apresentamos o substitutivo número 1. Ante o exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1828 de 2023, na forma do substitutivo número 1 apresentado. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Parecer está aprovado. Projeto de lei. 1828 de 2023, primeiro turno, dispõe sobre criação de mecanismo digital facilitador para o acesso à informação previdenciária do servidor público de Minas Esse já foi, né? É. Perdão. Projeto de lei 1902 de 2023, institui o selo de boas práticas legislativas municipais, de autoria o deputado Rodrigo Lopes. Relatoria, do Deputado Zela Viola. Que o indago que está em condição da emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. De autoria do Deputado Rodrigo Lopes, o Projeto de Lei em análise pretende criar o selo de boas práticas legislativas municipais a ser concedido às câmaras municipais e prefeituras que se destacarem na elaboração. Debate e aprovação de normas municipais que estejam em consonância com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Organização das Nações Unidas e que apresentem resultados significativos para a população, inspirando-se nos melhores exemplos de gestão legislativa e inovação democrática. Para a obtenção do referido selo, as Câmaras Municipais e Prefeituras deverão demonstrar excelência e inovação em pelo menos um dos critérios estabelecidos no artigo 2. Feito esse breve resumo da proposição, do ponto de vista jurídico, cabe assinalar que, de acordo com a Constituição da República, a União compete legislar sobre matérias em que predomina o interesse nacional relacionadas no artigo 22 e aos municípios sobre assuntos de interesse local, conforme preceitua o artigo 30 da mesma carta. A delimitação da competência do Estado-membro está consagrada no parágrafo 1 do artigo 25 que lhe reserva as matérias que não se enquadram no campo privativo da União ou do município. A criação de condecoração pertence ao campo de competência legislativa do Estado, e a deflagração do seu processo legislativo pode ser de iniciativa de membro desta casa, uma vez que não está entre os assuntos previstos no artigo 66 da Constituição do Estado. Observa-se, contudo, que a elaboração de regulamentos para possibilitar o cumprimento das determinações legais é da competência privativa do Governador do Estado, estabelecida pelo inciso 7 do artigo 90 da Constituição Mineira, o que dispensa a recomendação por dispositivo legal. Ademais, o estabelecimento de atribuições para órgãos do Poder Executivo contraria o princípio da separação dos poderes. Por tais razões, apresentamos ao final deste parecer. O substitutivo número um que faz correções necessárias, além de adequar o texto da proposição à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei, número 1902, de 2023, na forma substitutivo número 1 um apresentado. parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 1977, de 2024, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São João do Paraíso o imóvel que especifica. De autoria do deputado Arley Santiago, relatoria do deputado Bruno Engler, a quem a indago está em condição da emissão do parecer. Senhor Presidente, apresento o requerimento para que a proposição seja baixada de diligência ao autor, a Secretaria de Estado de Governo e à Prefeitura Municipal de São João do Paraíso. Requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Projeto de lei 2020 de 2024, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leopoldino o imóvel que especifica. De autoria, o deputado Betinho Pinto Coelho. Relatoria, o deputado Bruno Engler, que ainda está em condição da emissão do parecer. Senhor presidente, novamente um requerimento, dessa vez que seja baixado em diligência à Secretaria de Estado de Governo. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. A presidência informa mais uma vez que nós faremos, como de praxe, a chamada dos projetos em bloco por relator, começando com os projetos de relatoria. Do deputado Zela Viola. Projeto de Lei 751 de 2023, turno único. declara entidade pública Associação Chico Arantes de Combate ao Câncer Infantil, com sede no município de Belo Horizonte de autoria do deputado Zé Guilherme. Projeto de Lei 1.803, de 2023, turno único, declara atividade pública Associação Humanitária de Serviços Sociais e Voluntários de Jacutinga, com sede no município de Jacutinga, de autoria do deputado Rodrigo Lopes. Projeto de Lei 1.844, de 2023, turno único, declara atividade pública o Lions Clube de Tupaciguara, Enodes de Oliveira, com sede no município de Tupaciguara, de autoria da deputada Maria Clara Marra. Projeto de Lei 2.031 de 2024, turno único, declara atividade pública a Spartan Sport, com sede no município de Uberaba, de autoria da deputada Maria Clara Marra. Com a palavra o relator, o deputado Zela Viola. Senhor presidente, com relação aos PL 751 de 2023, 1.803 de 2023 e 1.844 de 2023, apresenta requerimentos aos respectivos autores. Em relação ao PL 2031 de 2024, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Os requerimentos estão em votação. Os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Os requerimentos estão aprovados. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Faça agora a chamada dos projetos de relatoria do deputado Bruno Engler. Projeto de Lei 1905 de 2023, turno único. Declaro atividade pública Associação de Assistência Social Evangelize, com do município de Governador Valadares de autoria do deputado Enes Cândido, projeto de lei 1942 de 2024, turno único, declaro entidade pública o asilo São Vicente de Paulo, com sede no município de São Geraldo, de autoria do deputado Roberto Andrade, projeto de lei 2092 de 2024, turno único, declaro entidade pública a associação do grupo da melhor idade, com sede no município de Jaíba, de autoria do deputado Oscar Teixeira, com a palavra o relator o deputado Bruno Engler. Senhor Presidente, em relação ao PL 1905-2023, de autoria do deputado Enes Cândido, apresento o requerimento de diligência ao autor. Em relação ao projeto 1942-2024, concluído pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma apresentada. Em relação ao PL 2092-2024, concluído pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com a emenda número 1. Os requerimentos estão em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Os pareceres estão em discussão. Não havendo discussão, os pareceres estão em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Os pareceres estão aprovados. Projeto de Lei 2.214, de 2024, declaro a atividade pública Associação Missão e Vida, com sede do município de Espinosa, de autoria do deputado Tadeu Martins Leite, de minha relatoria, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.